Meu Deus. Eu tenho que dormir isso aí. Vai, legal, sai lá, vai cabecear! Liga o celular. Eu tô ali, cara. Tem que procurar uma tomada que tem energia pra mim. Viu? Calma aí. Agora? Agora. Ali. Calma aí. Vê onde é que vai ligar aqui. Peraí, espera alguém. Vê lá onde vai. Lá na. Tira ele daí, eu estou dali. Deixa eu ver se está preto ali naquele momento. Julião! Ei, você depois você fala que está sendo uma dor, viu? Ô, menino, viu? Deu pé. Eu acho que foi isso que eu não vi. Ei, vai. Ei, rapaz. Aqui não tem não, aqui não tem não. Só se for lá no barracão, lá do outro lado. Pronto. Aonde? Aonde cai? Aonde cai? Você vai? Vai pra foto aqui, tá ali batido. Vai pra lá, ó. Aí tu tá aqui na área. Eu tô filmando aqui. Tá. Tô em Trindade. Vambora, Anderson! Capricha, Robinho! Ai, capricha aí, filho! Capricha, Robinho! Vambora, Anderson! Vai, Fulhão! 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 Abre pra lá, abre pra lá! Fulhão! Fulhão! Vamos lá, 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 vamos lá
quebraram a segunda bola, hein? Essa energia aqui, tá? Isso! Eu liguei aqui as tomadas, tá sem energia. Não, é. Eu liguei. Ligar alguma coisa na tomada? Tava, é porque pra me dar uma carregada, carregar a bateria. Eu acho que essa lâmpada aqui, você tem que ficar junto. Eu vou ligar ali, ó. Nessa tomada, né? Thank you.
Vou trazer pra cá. Vou trazer. É porque aqui já tem energia aqui já. O Robson. Olha lá. Viu no Vila? É. Ô, goleirão, pentacampeão mundial. Agora eu tô de fora. Agora você vai me aguentar. Pentacampeão mundial. Marca o jogo aí. Você tá jogando Serra Dourada, né? Pentacampeão. Olha lá, aquele lá que é o... Amador. O Roger. Fica aí agora, goleirão. Série A do brasileiro. Você vai ser convocado pelo Filipão para 2014. Vou gritar aqui de fora, te zoar seu plantão, peladeiro. Peladeiro do caralho. A várzea tá cheia de goleiro mão de quiabo igual você, velho. Seu ruim. Grosso. Não, Carral é ruim de apito, bem ignorante. Aí. Vou me relatar, ruim de apito. O cara fala merda pro meu goleiro, eu vou defender meu goleiro, ele me expulsa. Sai da bola, Série A! Não, eu conheço ele, irmão. Já cansei de apitar terrão com ele jogando. Serra Dourada, eu acho que ele só passou na porta. Quer jogar no Maraca. Isso, aquece aí mesmo. Tá frio, goleiro, irmão do quiabo. Peito de madeira. A pelada tá cheia de goleiro igual você. Toca, Dezinho! Toca a bola, Túlio! Desgraçado! Não tem quem você jogar, caralho! Tem 40 pessoas do seu lado, pô! Pega a bola, mão de quiabo!
tem bom nenhuma jogando lá de carro. Experiente, né? É, nem treina. Tá quando ficar parado. Bora! Aperta esse goleiro aí, Túlio! Chocolate, Toninho! Vamos lá pra ele.
cima dele que ele já tem amarelo. Sabe quem que é o Gustavo? Mas jogou no Goiás, Grêmio, Grêmio Nacional, Paysandu. Cadê? Tá que correu? O que? O 8? O 8 em branco? Ele jogou no profissional. É, mas ele foi da elite lá. Que... Ele é rico, né? Ele tem umas coisinhas dele aí, né? Hoje ele tem padaria, essas coisas. É bem, né? Tá bem, não. Tá feito já, tá. Ele jogou. Eu fiz DVD dele, na época que ele jogava, eu queria o material dele, fiz DVD dele. Tá bem, tá péssimo aqui. Tá bem estruturado, tá? Fez dois de pênalti, ele a 8 lá. Mas tem que lançar dois. A maioria dos caras já tá jogando por aí já.
Parou. 8, 3, 5. Todo mundo aí. 10, então. O parou, parou praticamente, né? Não, não vai jogar bola mais não. Nem ganhou dia, né? Deixa eu ir lá, os caras pronto aí. Você tá vendo pra jogar essa. É jogo assim. Ô, goleirão! Olha que acabou de beber uma comigo aqui pra comemorar a taça 2002. Só eu. Aqui ninguém treina, né? Só o Matheus que treina. Esse time tá jogando, né? Esse treino todo dia, o Monte Cristo. Mas que era pra estar aí, esses caras aí jogando aí. É, mas... Esse time aí, jogou um dia atrás aí. Vem muito, bom. Deixa eu botar. Ah, tá todo mundo lá. E tio Bia vai, será? Pergunta sua mãe qual que é, o que que ressara a gripe de manga. Essa gripe é de manga, não é de Goiás. Então tá. Você trouxe lá de manga essa gripe. A senhora não trabalha nem amanhã não, nem segunda. Só tem esse trabalho. Maria, mãe, comi uma bolacha que ficou peida, perdendo. Não, não tá aguentando. Não, tá perdendo demais a conta lá. Vou tomar remédio agora. Teu jogo aí de novo aí, ó. Ah, não, é mesmo no escritório lá, ó.
A senhora já tomou chá de amendoim? Não é isso, não, mulher. Gostou de mim. Tomou lá no Alegar aí nas férias aí. Lá no Alegar eu tomei. É a marca, professor. É gostoso demais. Olha aí, os caras fazem. É gostoso. Um lá no Alegar. Eu tô com sede de novo. Com açúcar. Não tem nada. Vou tomar duas vezes, um de açúcar e um puro. Vou tomar dois, um com açúcar e um puro. Com manteiga. É, né? Eu tô tomando mel todo dia. De chamar ele fazer almoço pra nós, não tem almoço, tem janta. Então, seu pai, você vem ajudar. Pergunta pro seu pai, ele vem pra cá fazer almoço, janta. Você dá conta, nem fritar um ovo. Olha o Poteira, carral, caralho! Presta atenção no Poteira, caralho! Faz cozinha, meu, faz cozinha bem. Até curso. Ele fica fazendo curso de como cozinhar. Ele fica... A outra mão... Tem que colocar pra ele aprender a dirigir. Ele falou pra pai em aprender a dirigir. Mãe, mãe, mãe. Pai também não é, porque ele não vai aprender logo. Eu já
aprendi. E quando foi, eu vou dirigir na rua, viu, mãe? É, mãe? Quando foi, eu vou dirigir na rua. Coxinha, o cinto lá tá dando caimba até na língua. Eu já aprendi a dirigir já. E eu vou dirigir. Não, pai, tem que deixar, eu já sei já. Ei! Dirigi foi 3 vezes dentro de Goiânia. Eu sei eu dirigir aqui, eu tenho que dirigir aí também, ó. E aí não tem nem sinaleiro. Eu vou ter que dirigir aí. E é só, não quero. Eu quero andar só, não quero andar. Por que você não quer andar só? Nossa. Ah, claro. Eu não quero, também eu quero. Não, ele é pentacampeão mundial, Coxinha. Não vou querer andar toda hora. Então andar com tal, assim. Mas ele tenta campeão mundial, Coxinha. Não vai ter que ir onde é que a gente for, a senhora tem que ficar olhando. Aí não dá de graça. Eu vou ter que dirigir. Mas claro que eu aprendi. Eu sou bom. Sou bom pra caramba. É, mas então tá bom. O pai já dormiu? Mãe, a senhora vai entrar dentro da cidade. A cidade é bonita, viu? Porque que é a cidade onde é que tem muita festa, assim, sabe, grande? É, mas tem uma cruz imensa na entrada da cidade. É uma forma de uma cruz. É bonito, né? Vou lá vir pra cá o ano que vem, né? No final desse ano? É a festa aqui, que é uma festona. Ela rádio mesmo? É, você vai falar pra ela. Cadê Jogas André? Cadê Jogas André? Vai de manhã? Jogas André! Volta, balada! É o osso. Ah, é uma balada. Aí deixa a tua mãe sem o carro e vai ficar brava, hein? É mal, né? Mas também o carro aí tá acendendo, né? Ele não põe gasolina, não? É isso, é. É, mas então tá bom, mas eu liguei. Vira! E aí, vamos balar ainda no meio do box dele. Olha lá. Aí tá bom. Ei, eu tô aqui, viu? Qualquer coisa. Aqui quer dizer o Robson. Ô, vem cá. Ah, então fica aqui. Passando, tem que pagar a bola, tu tá falando que o cara tá errado.
Ei, quando você for montar esse time, tira 10 e tira 11, você passa menos vergonha. Ei, professor! O cara tá com a 10 e com a 11, é sacanagem, velho. Tem muita vontade de jogar bola, viu? É muita vontade de jogar bola. Os caras param de jogar bola e depois não vêm jogar pelada. É aquele negão. Ah, os caras o mal do legão. Ele é mais que é pelado assim, que eles só brincam. Que assim, jogo assim, valendo. Eles brincam. Enquanto aí é o seguinte, assim, aqui você tem que ter noção de tocar a bola, correr. É bom, pode tirar e ter um tal de cara. Tu, só dois toques. Ô, Lugo, na cabeça aí, tu é, tu viu? Ai,
Eu quero explicar pra esse cara aqui, né? Esse é demais. Por isso que eu falei pra ele pra falar pra ele tá goleiro, esse goleiro tá na frente nova. Meu Deus. Não, de repente. Não é impedimento não, bicho, viu? O cara que jogou pra trás, não é impedimento. Até o ano passado eu jogava no profissional, hein? Do UFC? Não, não, é o primeiro. Certo. Ele é bem, né? Olha lá. Ei, porra! Tu que vai olhar o time, cara, que tá querendo tirar é foto, porra! É por isso que tu faz bus! Aí! Vem pro time tirar a foto, agora coloca no Instagram agora. Ah, brincadeira, coloca lá pro expulso. Tá com sacanagem, né, velho? Ô, Dete! Vê se você dá conta de gritar aí, que o seu agarro você não deu conta não, porra. Grita aí! É que você só tem profissional jogando. Grita aí pros caras aí, porra. Olha o pica-pau. Olha isso. Olha o Samuel lá, o carro vai no Samuel lá. Oi, não, mano! Oi, Juliano! 6x1! 6x1! 6x1!
dois, nem a mulher dele trabalhava lá perto de casa. Já mostra que ele já é diferente, né, velho? Você viu a parte dele? Ele é, o quadro ali também é qualidade. É, é que tem jeito. Do time do Roger. Roger é o goleiro. Não, você vai colocar time do Roger? Coloca o Trindade. Ei, alguém sabe quando é que tá isso? Não tô definindo. Agora sabe. Quando é que tá, meu querido? Olha, tô falando. Ele disse que não sabe quando é mentira, viu? Foi desgraçado. Aninho. Acabou a bola. Tem que trabalhar no mundial, é. O moleque tá voltando pra marcação, bicho. E na hora que acabar o jogo, você prepara a câmera ali. Eu vou lá embaixo e você tira uma foto, meu irmão. Com quem? Com a câmera. Com quem? Sozinho. Você acha que eu vou lá tirar uma foto com o Robson, né? Ah. Aí tem. Robson, bota uma foto aí. E aí, Robson? Eita, se você bater uma foto com o Robson aqui, você põe no Facebook, você tá feito. Nossa, olha aí, ó. Gente boa. Você errou, mas... Foi péssimo. Não, eu não tive que falar o que você falou. Sou contra você falar as coisas, não, mas... Na hora, você... o seu dizer foi totalmente errado. Não, eu xinguei o goleiro mesmo. O goleiro falou merda pro meu lá, dizendo que ele tá jogando Maracanã. Goleiro peladeiro desse aí, Aparecida, Goiânia, tá cheio. O cara tá se dizendo então que ele é melhor do que todo mundo. Ele não é, ué. Você não viu o penacho que ele tomou lá? Ficou com as penas na mão. Não, eu não tô nervoso. Vamos, Robinho. Eu não tô nervoso. Chamei ele até pra beber uma pra comemorar o título 2002. Ele foi Robinho. Esse. Você tem material dele? Não, ele, a mulher dele morava lá do lado de casa, trabalhava lá do lado. Não, dá pra entrar ali pra mim tirar uma foto com o Robson. Você pode tirar do Robson, com o Gustavo, com esse bolzinho aqui. O cara é bom aí. Não dá não, por onde que eu vou entrar aqui, é só pular. Acabou, carralho! Só pular. Quanto ele tem? 27. Ah, tá, então tá assim daí, depois não. É só 35. 27? 35 que acaba o jogo. Ô, é só 35, é? 35 minutos de jogo? Segundo tempo é. 35, Francisco. E aí, Lutão? É quantos minutos de jogo tem? É 40. 40, velho. As vezes vencendo, foi? Foi. Estamos. Estamos bateados. Olha, o Marco Robles. Vai acabar com o jogo, vai acabar. Mas tem a chance de correr, né? Movimentar, mas o menino vai, né? O Carlos possui o menino, viu, rapaz? Achei que devia ser expulsão. Vai passar isso aí, ué! Deixa pra lá.
Ronaldinho! Sai, Ronaldinho! Eu fiz 3 times. Foi, né? E peguei os caras do cara lá.
goleiro, tem zagueiro. Ô, Carral! Cabe essa porra, Carral! Ei, de quanto tá? Ô, juiz! Ô, Carral, vou puxar o pneu do seu carro, Carral! Você não cabar essa porra! Quando é que tá o jogo? Quando é que tá? Até ele já perdeu as contas. Calma, Carral, só vamos já o pneu do seu carro, Carral! Chegar lá em casa e minha toalha do meu quarto comer moeda com pé sua, viu? Boa, ô, Carral, acaba aí, Carral. Vambora, Carral. Vou lá puxar o pneu do seu carro, você vai ver. Vai correndo. Então corre, Carral. Vamos correr, então. Oh. Essa corrida 29:30. Se precisar aí, é um reforço.